Hoje eu vou jogar Science Simulator. Mano, agora eu tô vivendo. Nossa, agora não consigo nem mais no lado direito. Acho que eu pedi, mas eu só escuto quando eu tomasse. Às vezes, gente, que dá pelo menos uma coisa. Não, cadê? Ah, fi. Que não tá na palavra. Que você tá tão bom. Eu não entendi o porquê. Eu quero. Não, vou ficar gigante, né? Vai ser difícil. Eu fico pequeno. Vai, por favor. E aí, eu tô tentando achar isso aqui. Nossa, hein? Ah,
que esse aqui é muito. Pelo menos eu acho que já vai. Nossa, estou fazendo. Está chegando. Está chegando, está chegando, está chegando. Agora sim. Nossa. Não tem mais ali. Vamos pegar uma do outro lado. Meu Deus, tá lagando. Antes, como eu cantei, eu dou um pulo e dou um grito. Não tem como aqui. Nossa. Tem mais ali, ó. Bom, né? Daqui a pouco eu vou tomar um vídeo. Ai, gente. Meio que um churro aqui nesse. Eu tô até bugando. Eu não queria que ela subisse na janela. Não, não faz isso não. Isso aqui não. Olha aqui. Não.
Also. Gente, eu vou tentar pegar. Consegui! Menti que tinha que clicar. Olha isso aqui. É difícil. Não tem como. Tem uma key ali. What? Eu não acredito. Por quê? Porque eu tenho que clicar na coin. Na coin. E aqui é a coisa mais bugada pro celular nesse jogo. Tá muito. Nossa. Olha, ai. Hoje foi esse. Gente, o gigante. O gigante de Mario.